estamos chegando aqui na famosa Rua Torta de Gramado, que foi inspirada em uma das ruas mais tortas, mais icônicas do mundo, uma rua de São Francisco, a Lombard Street. E como vocês podem ver aqui, que eu vou mostrar para vocês agora, a Rua Torta nada mais é do que uma rua torta. Basicamente isso que as pessoas vêm fazer aqui, tirar foto na famosa Rua Torta de Gramado.